efeitos adversos e de uma morte que pode ser relacionada. O que já tem de informação sobre esses casos? Primeira decisão do governo do Estado de São Paulo foi prosseguir a vacinação dos jovens adolescentes na faixa de 12 até 17 anos. Não há nenhum fato adverso constatado e esta morte não foi causada por nenhuma aplicação de vacina. Ela está sendo investigada, mas a priori a informação que temos é que ela não tem nenhuma correlação. Vale mencionar também a manifestação feita pela Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, hoje pela manhã, com a qual concordamos, e a Agência Nacional de Vigilância Sanitária recomenda que a vacinação de adolescentes prossiga com esta primeira dose, com a vacina da Pfizer, que é a vacina autorizada pela Anvisa, e a vacina está sendo aplicada aqui em São Paulo. E por fim, João, lamento a postura do Ministério da Saúde e o pronunciamento do Ministro da Saúde, colocando apreensão em milhões de jovens e pais de jovens, pais de adolescentes, porque milhões já tomaram esta primeira dose da vacina. Faria o menor sentido suspender essa vacinação, não tendo nenhum fato real, nenhum indicativo verdadeiro, autêntico, que pudesse justificar essa medida. Portanto, aqui em São Paulo, como certamente também em outros estados brasileiros, vamos prosseguir a vacinação dos adolescentes nessa faixa de 17 a 12 anos.